Nós estamos aqui hoje com muita alegria, com muita satisfação para participar desse evento, esse evento grandioso. Sempre que fala-se de livro, para mim está falando de um projeto grandioso, né? De um grande projeto. E é com muita alegria que nós estamos aqui. Eu sou da cidade de Itajubi, estado de São Paulo, Brasil, e sou escritor e palestrante. Possuo 3 livros escritos, né? O primeiro autobiográfico, Diário de um Cego Apaixonado pela Vida. O segundo é Uma Luz Encantadora, um romance belíssimo. Esse romance é muito gostoso. Eu acho que ele tem um pouquinho o jeito do mineiro, esse romance meu, Uma Luz Encantadora, tá? Quem tiver a oportunidade de conhecê-lo vai perceber isso daí. E tem um lançamento, que é um livro infantil, com o nome Trek Trek, Sua Mamitucuia e Seu Papitucuia. Trek Trek é um garoto muito feliz e muito inteligente. E Mamitucuia e Papitucuia é o jeito carinhoso que ele chama a mamãe e o papai. Este livro contém 31 historinhas infantis, né? Do dia a dia do garoto Trek Trek. E tem também reflexões para nós adultos sobre os temas que eu trabalhei nesse livro, falando sobre a importância dos nossos filhos, dos nossos pais, do nosso lar, da nossa família, da educação e, claro, eu não poderia deixar de fora o amor, né? Esse livro, quando eu fiz pensando nas crianças, incentivando-as a adquirir o hábito e o prazer pela leitura. Mas eu fui surpreendido que nós, adultos, que estamos apaixonados por esse livro. É um livro muito gostoso, muito interessante. Inclusive, tem uma particularidade nesse livro. O Trek Trek fez uma visita a uma cidade linda, maravilhosa. E o nome dessa cidade chama-se Poços de Caldas. Esse livro já está feito já há 2 anos, né? E eu jamais imaginaria estar aqui hoje, nessa feira, nesse evento. E quem vier aqui na feira, procure-nos, porque vai conhecer um dos mais lindos trabalhos que um ser humano já fez. Pode ter certeza disso. Não é menosprezando e nem faltando a humildade da minha parte. Por favor, não entenda assim. É que o livro realmente tem um carisma muito forte, muito grande. E eu espero a todos aqui na nossa feira para vir nos prestigiar. Venha sim, vocês vão conhecer pessoas maravilhosas, escritores. Eu sempre falo que o escritor é o garçom da cultura, né? Então, venha conhecer-nos, venha fazer uma visita e vem conhecer o menino Trek Trek. Vale a pena, tá?